nobres amigos iluminados, seguidores e inscritos do canal Gilson Eletricista. Eu vou dar uma dica aqui, eu não deveria nem dar essa dica, porque, bem, vá que vão querer utilizar essa dica para outras finalidades. Mas eu vou explicar aqui no, nesse cantinho aqui do... da escada, eu coloquei um sensor Exatron 360 graus, né? Um sensor de presença ou de movimento. Mas esse movimento, o corpo em deslocamento tem que ter uma certa caloria. Por exemplo, aqui a vassoura. Olha aí, tô dando tchau aqui, ó, bem na frente dele, ó. Nada acontece, tá certo? Vamos ver aqui com uma escada. Olha aí. Olha aí. Nada. Nada acontece. São corpos que não têm calor. Agora, olha só a minha mão. A minha mão tem calor. Então, ele detectou o movimento da minha mão. Eu estou vivo, né? Graças a Deus. O que aconteceu aqui? Eu trabalhando, meu corpo está super quente, embora eu não seja gordo, eu sou até magro, tá? Esse sensor ali, ele capta o movimento da pessoa do terceiro para o quarto degrau. Já pega. Já uma moradora, bem magrinha, né? Mais magra do que eu, embora mais alta. Ela vem andando até aqui o décimo degrau, para o sensor captar ela. Então, ela deve estar com uma temperatura corporal mais baixa. Porque eu estou aqui ralando, né? Então, a temperatura aqui está 30 e tantos graus, 40 graus. O suor pinga quente. Né? E ela veio bem tranquilinha, né? E outra coisa, o volume dessa massa corporal também vai significar mais calor. Então, se subir um magrinho, ele só vai ser detectado aqui no meio. Se subir um gordão, 150, 200 quilos, misericórdia. Ele, quando botar o pé lá no primeiro degrau, aquela caloria que ele está irradiando, se for após o almoço, então, pelo amor de Deus, o sensor ele vai desequilibrar o feixe de infravermelho que está gerado aqui nesse ambiente. Então, se passar um lagarto, talvez até um crocodilo, sangue frio, né? Dito sangue frio, pode passar aqui um dragão de Komodo de 200 quilos, que o sensor não vai detectar o movimento dele. E outra coisa, se você se cobrir com uma manta aluminizada, uma manta térmica, ou até mesmo uma lona plástica, cobrir bem, né? Até os pés. Você tem que passar igual um fantasma. O sensor de presença não vai te captar. Misericórdia! Olha lá, hein? Isso aí é dica de funcionamento. Não é para outras coisas, não, hein? Misericórdia! Tem um dia iluminado. Testando o funcionamento de um sensor de presença ou de movimento com uma vassoura. Uma vassoura é um corpo frio. Pelo menos essa aqui está fria, né? Não sei se ela estivesse no sol. Agora, essa lâmpada LED aqui, ela já está com uma caloria de uns 8 watts. Então vamos fazer aqui um pêndulo aqui, vamos ver o que, que eu vou conseguir aqui. Alguma coisa eu vou conseguir, nem que seja quebrar a lâmpada. Olha aí.
Apitou. Eu vou complementar este pequeno trailer com mais alguns testes que fiz, como, por exemplo, o corpo frio de uma escada. O serviço hoje está pouco, então eu estou tendo tempo de fazer essas brincadeiras. Vamos ver. Olha aí. Nada acontece. Certo? A escada está praticamente gelada. Agora com a minha mão. Olha aí. Então, sensor de presença tem que ser movimento de corpo ou objeto quente. Fica a dica. Depois de um longo dia de instalações de sensores de presença e testes jamais feitos por nenhum eletricista, eu só tenho um questionamento. Cadê o meu suco de uva? Colocaram aqui café. Misericórdia. Tem um dia iluminado.